último capítulo. A Emília resolveu disfarçar todo mundo. Primeiro ela vestiu o papagaio azul sei lá de quê. Depois, foi a vez do tio Barnabé e do Zé Carijó se fantasiarem de Quindim. Enquanto isso, na caverna da Cuca, a Carochinha teve uma outra ideia para acabar com a Emília. E mandou o pesadelo ir até o sítio buscar uma peça de roupa da boneca. Mas o tonto, em vez de pegar uma roupa da Emília, vai pegar o laço de fita da Teteia. E os caçadores caíram direitinho na armadilha da Emília. Era sempre modesto. Mas valeu, Emílio. Valeu. Vamos, vamos, Barnabé. Mas é isso, sabe, moça, o seu laçarote, eu fui pegar lá na corda, mas ainda não tá seco. Ah, não tem importância não, tia Anastácia. Quando secar, eu mesma vou lá no varal e pego. Agora, olha, eu tô preocupada mesmo é com outra coisa, viu? Ué, com o quê, minha filha? Ah, tô preocupada com a candoca aí de perua. Ah, você não precisa se preocupar com isso, não. Tá? Se preocupe, não, que enquanto o feitiço não passa, eu vou falar com o Zé Carijó pra tomar conta dela. E ele é muito jeitoso com galinha, pato, marreco. Ele tem muito jeitinho com bicho. Tudo que é tipo de bicho. Obrigada, viu, tia? O que essas duas estão cochichando aí, hein? Aposto que estão falando de mim. Não tô falando nada de você, não. O que eu tô falando é que se você continuar ciscando desse jeito, você vai engordar. É, e já sabe, né? Peru gordo é direto pra ceia de Natal, né? Ai, metam-se com a vida de vocês e me deixem ciscar em paz, nojentas! Sua alma, sua palma. Vem, Barnabé! Já! Força! Ai, meu... Ai, meu... Ai, meu Deus do céu! Ai, que acho! Como é duro levantar com essa roupa! Vocês viram só? Os caçadores pensavam que nós tínhamos dois rinocerontes. São muito burros mesmo. Ah. E você, Quindim, me surpreendeu, viu? Eu não imaginava que você podia ser tão bravo. Bravo eu? Mas que nada, eu sou um rinoceronte muito pacato, mas ainda sei dar as minhas chifradas. Carizinho! Ajuda aqui, gente! Ajuda a tirar essa roupa! Como assim? Vocês não estão conseguindo levantar sozinhos? É, essa roupa tá muito pesada. Bora, bora. Vamos aqui, pessoal. Um, três, hein? Um, dois, três. Ai! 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 Vem, Barnabé! Vem, Barnabé! Barnabé! Ai, Barnabé! Achei que nunca mais ia conseguir sair dessa roupa, Barnabé! Já até que tava criando chifre! Obrigado, hein, criançada! De nada! Ai, ai, ai! Ai, aquele rinoceronte me deixou descadeirado. Ai, a Miloca falou que ele era manso. Imagina se não fosse. Ela disse que tinha um rinoceronte, mas eram dois. Ah, eu também vi dois rinocerontes. Um pior que o outro. Duas feras selvagens. Será que essa dona Benta cria rinocerontes, ó? Eu não sei, nem quero saber. Pra mim, chega de rinocerontes. Tudo que eu quero é passar a mão logo nesse louro azul e dar no pé. Ai, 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 ai. Ah. E aí, o Quindim apareceu e deu umas boas chifradas no traseiro daqueles dois. Ah, é mesmo, é? Uhum. Eles saíram correndo apavorados. Bem feito. Agora, louro, eu duvido que eles tenham coragem de voltar aqui no sítio atrás de você. Eu gostaria de ter tanta certeza quanto você, Emília. Mas eu não sei, não. Você ainda está com medo, louro? Ah, eu tô sim, Emília. Aqueles dois são muito ambiciosos. Eles não vão desistir de mim assim tão fácil. Por que demoraram?
demorou tanto, inútil? Deixar a gente esperando aqui, seu inútil idiota! Calma, gente. Não foi fácil pegar uma roupa da Emília. Mas você pegou, não pegou? Não me diga que não pegou. Ah, peguei, peguei, sim. Tá aqui. Um laço de cabelo. Agora, aquela bonequinha encardida, enxerida, bonequinha de retalho, vai ver o que, que é bom pra ela. Ah, diga logo o que vai fazer, carocha. Calma, Cuca. Inútil, vai lá dentro e pega linha, agulha e alguns trapos pra mim. Rápido! Vai costurar? Vai fazer o quê? Uma roupa nova pro pesadelo aqui? Inútil! Então você acha que uma bruxa da minha estirpe, do meu gabarito, vai ficar agora costurando roupinha nova pra um horroroso feito você? Olha lá, vai buscar o que eu mandei! Não ouviu? Vai buscar o que ela está mandando. Anda! O barata cascudo, o que é isso aí? Como que é isso? Não tá vendo? Ah, ora, vendo eu tô. Eu só continuo não entendendo o que é isso. Não entende o que é. Cuca, você sabe, conta pra ele, Cuca. Bom, eu acho que é. Bom, parece. Isso aqui, seu imbecil, é uma bonequinha representando a Emília. Ai. É, a Emília. Você não está vendo o que é a Emília? Isso aí não está parecendo a Emília, não, hein? A Emília é toda coloridinha, ora. Aí tá mais é para um pano de chão bem encardido. Ah, você não entende nada disso. O que eu não sei é o que vai fazer com essa boneca, carocha. Pra quê o laço de fita da Emília? Olha, tanto trabalho. Você podia ter feito essa bonequinha horrorosa aí com um laço qualquer daqui, ó. De taxar mole. Oh, imbecil! Acontece que este laço é uma coisa muito preciosa. Este feitiço é um feitiço antigo e poderosíssimo. A bonequinha precisava ter alguma coisa que pertencesse à Emília. Porque tudo o que for feito a esta boneca acontecerá com a Emília. Tudo que esta bonequinha sentir, a Emília sentirá também. Será que ela voou? Ui! Ui! Ai, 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 ai! Será isso? É Dona Teteia, moça da fita. Ui! Meu São Jorge, o que será que aconteceu com ela? Pois eu vejo isso. Já vou, Dona Teteia! Corre! Agulhada aqui, ó, me deu uma dor. Aonde? Ai, aqui no meu bumbum, ó. Minha bonequinha ferida! Ai. Será que é pulga? Não é pulga, não, viu? Isso aqui foi uma espetada bem grande. De injeção mesmo, viu? Minha bonequinha encardida! Ai, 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 ai. Ai, meu Deus! Sabe o que pode ser também? Percevejo. Ah, não. Isso aqui não foi nem pulga, nem percevejo e muito menos carrapato, viu? Come, bonequinha metida! Ai, meu Deus do céu! Ai, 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 ai! Que coisa mais esquisita! Ai, meu Deus! Começou tudo de novo! Ai, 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 ai! Ai, meu Deus, moça! Ai, não sei, começou de novo! Ai! Que coisa mais maluca, isso, ó. Ai. Que isso, gente? Agora você vai ver o que é bom, Dona Emília.
Ai, meu traseiro, ai, meu traseiro. Que gritaria é essa? Ai, ai, será que os caçadores voltaram, Emília? Eu vou ver. Esse grito, parece que vem da cozinha. Mas não é a voz da tia Anastácia, não. Vamos lá ver o que é. Peraí, vamos lá. A gente vê o que tá acontecendo lá, esconde. Vamos, vem aqui. Vamos lá. É isso. Vamos. Ai. Tonho! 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 Que maldade é essa que vocês estão aprontando aí? Que foi isso? Que gritaria é essa, Anastácia? Eu não sei, dona Benta. De repente, a coitada começou a pular e a gritar. Parecia até que estava levando choque. Ai, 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 ai. Ô, vida, meu Deus. Ai, ai, ai. Ai, ai. O que, que você está fazendo aqui, seu abelhudo? Quero saber o que, que a senhora está guardando aí atrás. Não é da sua conta. Me deixa ver. Puka, quer dar um jeito nele? Deixa a carocha em paz, Sacê. Eu não tô fazendo nada. Eu só quero é ver. Que é isso? Mas é uma boneca? O que vocês estão fazendo com uma boneca? Não é da sua conta, intrometido. O que é isso? Eu sou Jorge. Dá essa boneca, que coisa ruim! Não dou coisa nenhuma, barata cascuda! Fica minha! Bora, é minha! Minha! Chega! Meu São Jorge Guerreiro! Mas o que é isso? Será que ela tá tendo um surto? É minha! Ainda bem, porque eu já tava ela ficando com torcicolo. O que é isso, Jorge? É uma espécie de ataque. Isso não tá me cheirando ataque. Isso tá me cheirando feitiço. Essa não. O feitiço da carochinha que era para a Emília acabou acertando na pobre Tateteia. Enquanto isso, os caçadores levaram uma surra daquelas, mas não desistiram de pegar o papagaio azul. Já a Candoca continua uma perua e só quer...